torta, ranches e caras boas. Vieram futrucar na competição, né? Bom, apresenta o ligeirinho. Sim, se foi ela que fez, Danu. Foi eu que fiz. O mundo é mais rápido que os jogos, é, viu? Morra de inveja. Ah, Vanellope. É tão... você. Mas vai ter que desistir da corrida. É. Ah, não vai dar. Porque eu paguei minha inscrição e tô na lista. Então, é. Com certeza eu vou correr. Ah, mas o Endo se disse que bugs não correm. Não sou um bug, Tofta. Tenho pixelexia, tá bom? Mas regras são regras, Vanellope. Elas nos protegem. Eu sou você. Eu tô no meu carrinho esquisito, dirigindo e tô me sentindo o máximo pra variar. Mas aí, do nada... Oh, não! Eu tô tititi! Viu? Você é como uma bomba relógio. Oh, não! Meu tititi já começou! O que você tá fazendo? Que feio! Nunca vai ser uma corredora, porque você é um bug. E é o que sempre vai ser.